Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou compartilhar um pouco do meu domingo com vocês. Como vocês viram, né? Acordei, fiz um café, acabei de tomar um banho, coloquei esta roupa. E eu vou fazer um arrume-se comigo agora, né? Vou me arrumar aqui junto com vocês pro chá de panela da minha irmã. Na verdade, agora, né? Primeiro a gente vai à Santa Missa e depois a gente vai voltar aqui em casa, pegar algumas coisas e ir lá pra casa da minha mãe, almoçar lá. E depois eu já vou ficar pro chá de panela da minha irmã. Então, essa arrumação que eu vou fazer aqui, né? Agora são 8h30 da manhã. Essa maquiagem, essa produção que eu vou fazer, tem que durar até o final do dia, né? Porque o chá de panela é à tarde, enfim. Então eu decidi começar esse vlog, compartilhar esse dia com vocês, que eu acho que vai ser bem legal. Como eu falei, né? A maquiagem tem que durar, então eu vou fazer uma make assim que realmente fixe bastante. Uma make leve, porque, né, durante o dia, mas ao mesmo tempo arrumadinha, que eu quero estar bem arrumada. É isso, vou compartilhando aqui com vocês. Bora lá. Vou começar aplicando um hidratante. Vou usar esse daqui, da Adicos. Ele tem uma textura assim de gel, bem fresquinho. Vou vir com essa bruma fixadora de maquiagem. Corretivo aqui na área dos olhos. E o meu stick FPS 55 da Adicos no restante do rosto. Ai, tá acabando! Também, né? Usa todo santo dia. Espalhar com esponjinha. Agora eu vou aplicar um pó em todo o rosto. Pronto, apliquei o pó e agora eu vou vir com o spray fixador de novo. Essa é uma técnica, um truque assim que eu gosto de fazer quando eu quero que a maquiagem dure muito. Eu aplico o spray antes da maquiagem, né, como vocês viram, durante, que é nesse momento aqui, depois do pó, e depois, quando eu finalizo tudo. E aí vocês vão ver que a maquiagem dura muito, muito mesmo. Façam esse truque aí e me contem depois. Enquanto a pele vai secando aqui, eu aproveito pra corrigir a sobrancelha. Tô corrigindo com sombra mesmo, essa sombra aqui da paleta da Jujuba, pra Arela. Vou pegar agora aquele bronzer de sempre, vou aplicar nas bochechas e também dar aquela esfumadinha no côncavo. Vou fazer uma mistura dessas duas sombras aqui, ó. Vou aplicar um sprayzinho fixador no pincel e vou aplicando na minha pálpebra móvel. Máscara de cílios, só um pouquinho para dar um realce aqui. Agora já vamos pro batom. Vou usar esse daqui da Vult, que é a cor 06. Ele é um tom mais escuro, mas eu tô gostando de usar ele, tipo, aplicando pouco, sabe? Que eu acho que ficou uma cor bem bonita. Eu vou dando umas batidinhas assim. E agora eu venho com o spray fixador de novo. Fiz uma pausa pra dar mamar, agora eu vou terminar de me arrumar aqui rapidão, correndo, que já tá na hora. Vou colocar esses brinquinhos aqui da Florear Joias. Colarzinho, que também é da Florear. Pulseira da Forelli Berlocks. E vou ajeitar aqui o cabelo rapidão. Vou partir aqui no meio, parte da frente.
algumas mexinhas. Vou prender aqui o restante do cabelo num coque. E aqui eu vou fazer dois torcidinhos. Agora, baby hair rapidinho. Vocês reconhecem esse quarto? Já chegamos aqui na minha mãe, tô aqui no quarto da Lê. Gente, sério, esse quarto dela é muito lindo. Tem vídeo no canal dela, vou deixar o link pra vocês aqui embaixo. Tava aqui retocando meu batom, tava fuçando as makes dela, ó. Só que não tem muita coisa aqui. Vamos fuçar? Pera. Eu acho que não tem muita coisa aqui, porque ela tava pra Brasília. Aí eu acho que a necessaire dela não deve tá aqui. Mas ó, eu apliquei esse batom aqui, ó, da Eudora. Achei bem bonito. Duo Clinical. Passei ele. Tem esses batons, temos alguns produtos aqui. Ah, essa paleta aqui é bem bonita. Isso aqui é um gloss? Tá fechado. Lacrado. Máscara de... É, realmente, eu acho que a necessaire dela não deve estar aqui. Ó quem chegou. Lê, eu tava aqui, tipo, fuçando suas coisas. Eu achei esse batom. Ai, nossa, ficou bonito. Ficou, gostei. Só que se parece... Pode ficar pra você. Sério? Nossa, vou pegar. Batom, não, só que suas coisas de maquiagem não tá tudo aqui, né? Eu não, imaginei que tá na mala. Na verdade, tá com... eu fiquei pensando assim, gente, tem pouca coisa aqui. Não tô achando muita coisa. Oh, quero mamar. Gente, acabei de fazer o Bielzinho dormir. Tá ali no quarto da minha mãe, o sono mais bom do mundo. Tá uma chuvinha boa, fresquinho. E agora eu vim aqui mostrar o meu look melhor pra vocês. E eu tô de cara o tanto que esse look combinou com a decoração do quarto da minha irmã. Esse vestido, inclusive, eu peguei emprestado da minha mãe. Ela usou esse vestido no batizado do Bielzinho. Ele é tipo de linho bege, bem bonito. Agora eu vou ajudar ali na decoração. Eu trouxe várias coisas lá de casa. Alguns itens tipo chaleira, coisas de decoração de mesa mesmo, suqueira, enfim, várias coisas pra gente colocar ali. E agora a gente vai começar a decorar. Oi, bem na hora que eu comecei. Gente, olha só que chique que tá ficando aqui. Olhem só a mesa. Tudo a gente que tá fazendo aqui, né, Lê? Tipo assim, você não, não alugou nada, não, né? Não gastamos um centavo. Isso. O que eu gastei foi com essas coisas aqui. E é bonitinho, né? Tipo, é guardanapo e prato descartável, mas são bem bonitinhos. E essa cor combina super, né? A cara da Lê. E aí, ela fez, gente, olha só que gracinha. Pegou esse raminho aqui de flor seca. É florzinha seca, né? Esse daqui, Lê? É o que é. Foi até um arranjo que você me deu. Obrigada pela presença.
Não, vai ficar muito legal. E o bom é que o clima hoje tá super agradável, bem fresquinho. E olha só que bonito que vai ficar aqui, gente. A gente vai colocar as comidinhas aqui. Vamos colocando tudo aqui. Aqui também a gente ainda vai ver o que vai colocar. Isso aqui foram algumas coisas que eu trouxe, ó. Isso, isso. Esse negócio aqui também. Essas tábuas de madeira. Quase tudo, né? Mas assim, essa cesta aqui também. Essa cesta aqui tem que ver se vai dar certo, né? Se dá pra colocar alguma coisa. Eita. Que turbãozão. É, às vezes pra decorar, né? Vou colocar em algum lugar. Olha quem tomou banho na casa da vovó. É! Aproveitei, gente, que tinha tudo aqui. Trouxe sabonete, trouxe roupinha, trouxe fralda. Aproveitei e dei um banho, né, filho? Ai, que delícia, meu amor. Né, meu amor? Tô já de pijaminha. Que eu já chego na minha casa pronto pra relaxar, né? Fiquei bonzinho, dormi a tarde toda. Que delícia. E tô com mais sono. É aquela coisa, quanto mais eu durmo, mais eu quero dormir. Né, filho? Chegamos em casa. Gente, eu levei tanta coisa. Essas três caixas aqui estão lotadas de coisa. Eu tava me sentindo tipo uma pessoa que trabalha com decoração de festa. Sério, eu levei um monte de coisa. Mas deu certo, valeu a pena, ó. Tem coisa que a gente só usa nessas ocasiões, né? Por exemplo, essa suqueira aqui, ó. Tá precisando até lavar. Levei pra usar. Me senti muito decoradora de festa. Gente, eu tô indo tomar banho agora. Mas antes eu decidi pegar a câmera aqui só pra mostrar pra vocês o quanto a make durou. Eu tô de cara. Eu fiz a maquiagem, sei lá, era umas 9 da manhã. Agora são 7:30 da noite. E olhem isso, gente. Porque assim, geralmente, vai passando o tempo, isso aqui vai saindo, né? Mas olhem só, até o bronzer, o blushzinho ainda tá aqui. Os olhos, então, não saiu praticamente nada. O batom, obviamente, saiu, né? Porque comi agora, lá à tarde, né? Enfim, almocei, lanchei lá no chá. Então, obviamente, o batom saiu, mas a maquiagem durou muito, muito mesmo. Óbvio que aqui também tá um pouco oleoso já. Aqui no nariz saiu um pouco, mas durou muito. Então, realmente, essa dica de aplicar o spray fixador umas 3 vezes faz toda a diferença. E eu já testei essa dica com vários spray fixadores diferentes. Esse daqui da RK By Kiss, que é o Retoque Nunca Mais, é muito bom. Mas eu já usei outros também de outras marcas. E essa dica funciona. Claro, né? Se o spray funcionar, a dica vai
funcionar. Às vezes, se o spray também não funcionar, aí a dica também não funciona. Mas eu quero dizer que, assim, sendo um spray que você gosta, que funciona, aí você faz isso de aplicar 3 vezes que vai ficar, assim, perfeito, sabe? Não tem erro. E é isso. Agora eu vou tomar um banho, vou descansar, vou curtir minha família. O Bielzinho, gente, ele dormiu muito. Dormiu a tarde inteira, assim, praticamente. De 1h30 até umas 5h30, por aí. Conseguiu dormir bastante. Eu coloquei ele lá no quarto da minha mãe, então ele conseguiu dormir lá tranquilinho. Coloquei o ruído branco pra dar uma abafada nos sons exteriores, né? E aí, dormiu tranquilo. Depois que acordou, mamou e ficou dormindo mais ainda, né? Que eu levei ele lá pra fora e aí ficava no colo, no meu colo, no colo de outras pessoas. E aí ele dormia também. Então, ficou bem bonzinho, conseguiu descansar bastante. Agora a gente vai relaxar, curtir aqui, né? Vou tomar um banho agora, assim, tirar essa make e descansar aí nesse final de domingo. E é isso, um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!